Agora presta atenção aqui, vem com o do Novaes aqui. Imagina você tá ali, prontinho pra abastecer o seu veículo, aí você dá de cara com uma sucuri. É isso mesmo, exatamente isso que aconteceu com um caminhoneiro que estava em Salinas. Gente, ele estava prontinho para abastecer o caminhão em um posto de combustíveis na BR-251, quando deu de cara com esse cobrão aí, ó. Uma sucuri de aproximadamente 2 metros de comprimento, alojada no estepe do caminhão. Eita, de acordo com o Corpo de Bombeiros, o motorista contou que, ao parar para abastecer o veículo, notou a serpente alojada ali no estepe, na parte traseira da carroceria. Usando aí equipamentos específicos, a serpente foi capturada em segurança pelos militares. O animal não apresentava ferimentos e será levado aí para o Centro de Triagem de Animais Silvestres, o CETAS, em Montes Claros, viu? Para demais cuidados e posteriormente ser solto em local apropriado. Mas que dá susto, hein?